Salve, salve pessoal! Tudo bem? Hoje eu tô aqui tentando fazer uma polaina para colocar aqui na rodinha do Amarelis, tá? Tô com umas rodinhas aqui de carrinho, né? E aqui vamos ver o que vai dar, né? A minha ideia aqui, eu já fiz um molde aqui mais ou menos de isopor, né, para ter uma ideia do tamanho que eu vou fazer, né? Tá aqui, ó. E vou passar para madeira, que é fazer um molde. Como é que faz? Eu peguei um pedaço de madeira, né? Cortei aqui, desenhei baseado nesse molde de isopor aqui que eu fiz, né? Esse modelo de isopor. E já cortei aqui o pedacinho com a serra. E agora aqui eu tô dando uma forma mais lisa, né, mais bem acabada, para depois para virar o molde para eu usar um pedaço de acetato, pode ser uma garrafa PET, o que vocês tiverem aí, que a gente tiver aí para fazer na oficina, né, tiver sobrando aí de material descartado. Aí vamos fazer uma polaininha para colocar ali no aero, tá? Então já dei esse formato aqui que tá bom. E agora eu vou terminar na parte da lixa. Vocês acompanhem aí. Pessoal, agora que eu já acabei de lixar o molde, né, de madeira, eu vou fazer alguns furinhos nele, aqui na morsa, para colocar um suporte, porque depois eu vou precisar, na hora de prendê-lo no local, quando eu for trabalhar vou usar, né, eu preciso ter alguns suportes para manter ele no lugar. Pessoal, agora eu vou pegar dois parafusos aqui, ó, parafuso sem cabeça, tá? Só a rosca. E vou colocar aqui na bucha. E o parafuso vai servir de suporte, né? Então a gente vou tentar inserir com a mão a princípio, né? Mas se ficar muito duro, eu pego o alicate.
agora só para conservação do material aqui, da madeira, tudo, se bem que essa madeira é muito boa, tá? É uma madeira, aquela madeira que a gente faz a ripagem de telhado, né? Então ela é boa mesmo. Então eu vou só passar um óleo aqui, que assim com o tempo, porque isso aqui eu acabo guardando, parafuso não enferrujar, se bem que é galvanizado, mas eu já vi tanto galvanizado enferrujando aí. Então eu passo um óleozinho. Então estou passando esse aqui. Então, ó, aqui ficou um molde para uma polaina de um aviãozinho pequeno, né? Bem pequeno. E aí agora, na sequência, a gente vai ver como é o processo aí de fazer, tá? Como é que eu faço, né? Isso aí é o jeito que eu faço, vou mostrar, tá? Pode ser que tenha pessoas aí que façam de outra forma, tá? É o jeito que eu faço. É, polaina, cabine dos pilotos de avião, né? A cabinezinha lá, o vidro. Tá? Então é isso aí, gente. Bom, pessoal, antes que nessa altura aqui do vídeo, né? Eu quero falar sobre o vacuum forming, né? Antes que alguém aí já coloque nos comentários, mas por que não usa um vacuum forming? Não, gente, eu não uso um vacuum forming porque eu não quero, tá? Nesse caso aqui. Tá? Eu vou fazer uma simples polaina, não há necessidade. E isso aqui, o vacuum forming, ele é algo assim facinho. Vocês vão encontrar até no próprio YouTube aí, vários posts aí, vários vídeos ensinando a fazer isso aqui, tá? O vacuum forming é apenas uma caixinha, né? Que no caso essa aqui eu fiz com material descartado também, né? Que é sucata. Consiste numa caixa fechada, né? Com vários, onde um dos lados é todo furado, tá? E aqui eu tenho um orifício onde eu vou conectar uma mangueira, um aspirador de pó, por exemplo. Ele vai sugar o ar por aqui e, logicamente, o ar vai tentar passar por aqui, tá? Ah, lógico. Então, como é que funciona o vacuum forming, né? Que muita gente aí já deve saber, tal. Mas eu vou falar aí só para ilustrar melhor essa parte do vídeo, né? Então, como eu falei, eu não estou usando porque eu não quero, vou usar numa forma manual mesmo, que é mais rápido, é porque é uma coisinha pequena que eu vou fazer, mas funcionaria assim, por exemplo, essa forminha que eu fiz aqui, esse molde, ele ficaria fixo aqui nesse tabuleiro aqui furado, tá? Ah, o acetato, né, a folha que eu, o PET, o acetato, o material que você vai usar para dar forma, né, para fazer, seja lá ou no caso aqui que eu estou fazendo essa polaina, tem gente que gosta de fazer aquele, esqueci como é que chama aquilo, é para automodelo, né, aquela, a parte do automodelo, né, o carro em si, tá, eu esqueci o nome agora, mas o que que faz? Você vai colocar aqui, né, aqui tem indicações tudo da posição que deve ser colocado, né? Então você vai colocar o acetato aqui, tá? Nesse meu caso aqui, isso aqui é só um molde da moldura, tá? Porque a moldura, na verdade, ela tem que ser uma moldura assim metálica, até melhor, tá? Então o que o caboclo vai fazer? Vai colocar esse acetato, vai ficar preso aqui, tá? Para ficar bem abertão, tá? E vai ser colocado num forno, né? E até ele ficar molinho. Você vai ver que ele fica molinho, como vocês vão ver aí no vídeo eu fazendo, né? Que eu jogo o ar quente, ele fica bem mole, né? Então o que que vai acontecer? Vai estar conectado aqui nesse furo aqui, né? O aspirador, que vai ser ligado, né? Vai ser ligado. Então quando você vem com isso quente aqui e acopla, aqui tem um material aqui vedante, né? Em volta. Eu até tirei, era uma borracha, né? E tem só um pouco agora. Então, quando você vem com o material quente e mole, né? Aqui você vai pôr, aqui ele vai chupar, ó. Quando ele chupa, ele vai envolver toda a peça e vai se espalhar aqui, porque ele vai ser sugado para o furo. Então é só, aí o próprio ar já vai esfriar a peça endurece. Quando você remove, você vai ter esse formato aqui.
no plástico, tá? Como vocês vão ver aí, eu vou fazer manualmente para vocês verem. Chama vacuum forming, né? Ou seja, uma forma a vácuo, né? Que funciona no vácuo que já está sendo sugado todo o ar, né? Do material que você vai pôr aqui. Tá bom, gente? Eu vou tentar aqui, ó. O molde tá aqui preso na morsa, tá? Aqui eu tenho um pedaço de PET acetato, né? Cortado. Eu vou esquentar bem. E aqui tem um pano molhado que vai me ajudar a passar ali.